Fala, meu povo bom, sou o Juan Dias. Estamos começando mais um programa Resenha da Terra e meu parceiro Vitor Monteiro. Tranquilo, filho? Tranquilo, meu irmão. Narizinho meio ruim aqui no clima de Goiás, Pra quem mas. tá fora de Goiás, eu não sei como tá no resto do Brasil, mas aqui tá seco pra É, caralho, tá então. seco e assim, né? 10 DVD todo dia, amigo. Aí, É. uma hora a conta O chega, né? A rim conta não fecha uma hora. aguenta, o estômago não aguenta, é muita carne, é muito embutido, é muita coisa gostosa, a gente acaba se fudendo. Acaba só engordando. Mas estamos aqui hoje para mais uma entrevista, hoje com o Gabi Bernardes. Bem-vindo, brother, como que você tá? Rapaz, bom demais. Obrigado pelo convite. Prazerzaço estar aqui com vocês. Vocês estão falando, é verdade, essa pegada de manhã é diferente. Nossa, é alta pra A todo dia. Vitória, de fato, você tá aqui essa semana só, não é? É, volta terça. Cara, você deve ter sentido o jeito que é o Nossa negócio, né? Senhora. Porque essa semana Tem que aqui ter um foi. curso pra mim pra trabalhar. Rapaz, a gente fala muito isso aqui durante as entrevistas, cara. Muita gente pega muita gente que vem de outros lugares pra cá e o pessoal fica assustado. Tipo, Goiânia é lugar de louco, velho. Não, eu tenho que vir, não, velho. Acaba que eu saio 3 horas da manhã da balada, vai pro lugar, chega 3 horas da tarde. Aqui é um lugar diferenciado. Eu tava falando agora que aqui não tem muito bar, não tem muita boate. Aqui não tem muita opção pra sair. São poucos, mas os poucos que tem são muito famosos. O Sim. desgrama aqui é o tal da resenha. Resenha aqui, resenha ali, da casa de fulano, da casa de Ah, beltrano. DVD nunca termina, não, DVD. Né? Esse é o grande Tá problema. doido, DVD. A gravação é só o começo da É, brincadeira, né? exatamente. Nossa, a vez eu vim pra cá, eu ficava na casa do Vitor Luan. E Pô, aí. Victor, eles vieram aqui, pô. Ia ser um sem limite, cara. Nossa, Nossa. aí não dava pra acompanhar, não, mano. Era terça-feira, era tipo assim, 11 horas da manhã, eu tava na casa, não sei quem, os caras bebendo, e eu assim, ó, ô, Vitor, vambora, mano. Aí ele falou assim, ô, pediu Uber, tá 10 minutos, mano. E eu aqui, ó, dormindo na cama elástica, no sol. Era 2 horas da tarde, eu acordei na cama elástica ainda, falei, ô, Vitor, calma, o Uber tá chegando, como é que deu? Cara, eu peguei um com eles foram fazer um show aqui. Eles e o John. Aí o Diegão falou assim, Diego Dallas, falou assim, não, vamos lá, Vitinho, de boa. Falei assim, cara, não tô bebendo, irmão. Não, vamos lá, tranquilo. Cheguei lá umas 9h30, cara, 4h30, já tava aquele negócio, a gente em cima do sofá, o uísque pra todo lado. Falei, Diego do céu, falei que Nossa, eu não ia velho. nem beber, irmão. Os caras é play, velho. Sem condição. Preparar quanto que eu deveria mesmo? Semana Dia 20, né? daqui 2 semanas. Daqui 2 semanas. Dia 20. Provavelmente a entrevista vai sair então depois da gravação. A gente vai estar lá na gravação. Não sei se você vai lá também. Boa. A gente vai lá provavelmente lá em Brasília e tem que preparar também, né? Nossa, aí. Daqui pra Brasília também é um rolê. Não dá pra bate e volta de jeito nenhum. Tem que É, lá não tem. Ah, ainda preparar. mais que DVD, né, cara? Aí não tem como você bate e volta. Não tem que dar uma dormida lá. Lá tem que preparar mesmo. Mas e seu projeto, brother? Vamos falar um pouco de você, Vamos da sua carreira. demais. Primeiro que você está muito bem assessorado, né? Essa de imprensa sua também é parceiraça Sim. nossa que mandou você para cá. Então a Pô, isso tem gente. que já agradecer a Marcia Steele por toda a ajuda. Nós estávamos no John também, a convite dela essa Sim, semana. vários artistas, várias pessoas aqui com a gente aqui. E o projeto para ser bom tem que ter várias pessoas. Sim, com Assessoria de certeza. imprensa bem qualificada, com certeza é uma coisa que Agrega ajuda muito, né? demais, velho. Eu só tenho a agradecer a Marcinha. Tá fazendo um trabalho incrível, é impecável. Mais perto aqui. Tá fazendo um trabalho impecável e só tenho a agradecer. Só que o projeto, velho, tá vindo. A gente gravou lá em Rio Preto, né, na cidade onde eu moro. E tá tendo um resultado muito bacana lá na região, velho. A galera tá abraçando demais, tá cantando as músicas tudo. E a gente aproveitou que tava vindo pra cá, pra Goiânia, e falei, vamos aproveitar pra passar lá, pra divulgar um pouco o trabalho. E só tem a crescer, velho. A galera tá abraçando demais, tô muito feliz com o resultado. Bacana, cara. Você lá de Rio Preto estava falando e a gente tá Sim. falando que passou um monte de gente aqui de lá, na verdade, né, velho? Nossa, um monte de gente. Já tem um monte de gente que passou o que é de lá, a cidade está crescendo, eu acho que tá aparecendo muita gente lá. E quanto tempo você já tá na estrada, tá na música, como Véi, que faz foi? tempo que eu comecei a cantar barzinho mesmo com a dupla que eu tinha com o meu irmão desde os 10 anos de idade. Nossa. Tenho 22 hoje. Aí com 17 para 18 a gente separou a dupla. E aí de solo eu tô aí de 18 até 2022. Só 4 anos. que sempre música na minha vida, velho. Sempre música. Minha família, por parte de mãe, todo mundo é bem relacionado com sertanejo. O churrasco é sempre violão, resenha. E aí, 7 anos de idade, eu tava assim, babando meu chuchu, tocando, cantando. Caramba, é de casa então já. Daí que eu peguei, me comprei meu primeiro violão e aprendi e nunca mais parei. Massa, né? Você não fez igual o Zé Felipe, não, né? Prendeu três notas e falou que não quis estudar mais. Não, o começo é assim, eu tava esperando minha tia uma vez que chegava do Acre e eu tinha acabado de comprar o violão. Falei assim, não, tô aprendendo uma música, né? Eu falei, mas tem que saber tocar, não sabia. Aí eu fiz um acorde assim que nem era acorde, deu um sonzinho mais bonitinho e fiquei segurando assim, ó, 30 minutos, ó. Até ela chegar, eu falei, não, se eu tirar, não vou fazer isso aqui Não nunca mais na consigo. vida. Aí eu ia cantar Beijinho Doce ainda. Aí ela chegou, só bati, branco. Que beijinho doce! Acabou, nunca mais vi, mano. Era bom Cara, demais.
Mas é engraçado demais, porque, querendo ou não, começa assim, né, cara? Eu acho que até ontem também na conversa com o Renato, ele comentou que ele, quando foi começar a compor, ele não sabia nada. Aí falou assim, cara, eu preciso pelo menos aprender a fazer uma melodia. Aí falou, ah, não, preciso agora aprender a tocar algum instrumento. E parece que meio que todo mundo começa assim, né, cara? Eu acho que é importante porque a gente acaba vendo muito artista aqui que não toca um Sim. violão, não toca um instrumento. Não tá preparado, né, velho? Mas é bacana que você aprende a se virar sozinho, entendeu? Então, nesse lance de começar, tipo, ah, vou fazer um boteco, vou fazer um barzinho, você se vira, tá ligado? Aí, se tipo, você não sei tocar um violão, por exemplo, lá o barzinho paga 400, R$ 300. Sim. Aí, mas é Aí você tem que chamar. 250 que você já tem que pagar pro cara tocar pra você, Não, isso daí é foda. Aí você precisa de um sanfoneiro, de entendeu? um violeiro, você sai na dívida no show do boteco, cara. Aí que é Mas foda sai pra mesmo, caralho. velho, sai mesmo. O que você foi fazer, meu amigo? Fui ali no banheiro e voltei rápido. Dá uma olhada nas configurações ali, tá tudo certo. Mas é automático, velho. Você vai. Eu nunca pensei assim, ah, eu vou, preciso aprender violão porque eu quero ser um cantor, entendeu? Foi eu, tipo, ah, eu gostei daquilo, eu já, nossa, violão deve ser legal. Eu comprei e foi Aí, dando muito muito certo. natural. E então, a primeira música que tocou no violão, Beijinho Doce. Isso aí você tinha Não, quantos anos? foi uma música, né? Foi um acorde. É. Um acorde Tinha só, né? sete, velho. 7 para 8, 7 para 8. Esse já olhou pra sua mãe e falou assim: ó, tem que tocar. Já não vou Não, estudar me mais, não. tirou da escola. Esquece tudo. E o problema é que eu sou canhoto ainda. Então, pro outro Isso. lado, e pra eu entender, eu falava assim, aí eu aprendi, pegava sempre Dez violão anos na. atrás era revistinha. É, depois veio a internet, aí eu comecei a ver os vídeos do Cifra Club, ver a galera tocando aí. Mas aula eu nunca fui fazendo, porque eu, tipo, eu entrava num. Tinha umas escolas de música lá, tipo, da prefeitura lá, que o professor chegava lá, você tinha que aprender a música que ele queria. Aí ele, Do tipo, jeito que queria aprender queria. sertanejo, ele queria que eu aprendesse, tipo, ah, rock. Aí eu pegava lá e não tava linkando. Aí depois que eu peguei, tipo, meio que a receita, ah, é aqui, aqui, eu falei, não dá Foi mais, não. embora. Foi. Cara, só nessa época, hein, véio, que a gente esperava a revistinha do mês sair pra lá na banquinha pra comprar, pra ver qual música que ia vir naquele mês pra você aprender a tocar. Rapaz, minha Tá tia uma vez doido, hein? deu 4 livros, assim, cada um tinha 300 páginas, de, Nossa. tipo, modão, assim, ó. Tipo, 4, assim. Aí eu fui, peguei minha vida aí na época. Eu Pai do sabia céu. tocar todas. Agora, você lembra a primeira música que tocou inteira? Foi. Acho que Nova York. Acho que foi por aí. Eu aprendi umas 3 músicas, assim, ó. Que era. Na verdade, você pega uns 4 acordes que dá pra fazer a música e você vai colocando todas as músicas do mundo naquele, né, Aí, ó, pá. puxa a palhinha já pra nós aí. Vai, na hora. Vamos Qualquer bota moda. pra. Bota a quinha já, né? Pega esse crafter seu bonitão. Faz qualquer um aqui? Você O que você gostar aí, quiser, lá irmão. do começo do Do projeto. início aprender. É. Também vou fazer. Vou provar. E essa história de um novo herói. Cabelos compridos ao voar. Pela estrada no seu caminhão, cravados no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. E mais enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Se você tocar mais uma dessa, eu vou ter que tomar uma cerveja. Sextou, pô. Aproveitar e mandar um abraço pros nossos parceiros. Que parceiro bom, parceiro é bom. Parceiro nosso é bom demais, velho. Pessoal lá do Petro Puro Malte, pessoal do Petrópolis lá, manda pra gente aqui toda semana um cervejinho pra gente tomar. Ficar tranquilo, Não, fazendo é, o entrevista problema é lá. que desde que a gente fechou com o Petrócio, meus anos de vida tá diminuindo, né? E aí é bebo toda semana, aí, Mas é bom, hein? mas bebo com moderação. Bebo com moderação, né? Galera, mas a gente tá um freezer bacana ali pra gente poder degustar. E abraço pro pessoal da Petra lá toda semana com a gente aqui, pra ser bom, o pessoal da TNT também, da gente TNT, que tá com um monte de sabor novo, maçã verde, um monte de trem gostoso pra caralho. E que a gente é um programa de gente maior, então vai ser um palavrão de vez em quando, não repara. Porque mói o bico, né? Isso nem sai mais fácil. É.
Pois é, cara. E aí, Christian Ralf, o que mais que você gosta assim? Você falou que eu podia tocar um monte de modão SF, o que que sai desse? Eu comecei depois a gostar muito de Zezé Di Camargo, né? Tem como que dois filhos de Francisco, meu pai foi assistir 6 vezes no dia Nossa o filme. Senhora! E aí fui pegando, na época lá, fazia dupla, esses modão tudo, né? Que você vai fazer, na verdade você começa a fazer barzinho, né? Que eu acho que é o começo ali. Repertório tem que ser extenso, né, velho? Ah, a gente começou, quando eu comecei a cantar, eu cheguei e falei, ah, eu quero fazer um showzinho ali, tinha uma dupla na época com meu irmão. E aí ele, meu irmão mais velho foi lá no lugar e falou, ah, meus irmãos querem cantar aqui, como faz? Tipo, sabia cantar 10 músicas. Não, vocês têm que cantar, tipo, 4 horas de show. Aí eu Com falei, 10 10 minutos de músicas, descanso. 10 músicas, dá 28 minutos. Aí, eu falei, então tá, nós pegou, começamos a pesquisar essas pastinhas. É que essa pasta tinha muito modão, tipo assim, filmei, tem uns lá que eu nunca nem vi na minha vida ainda. E aí começamos a procurar as músicas mais novas também que tava na pegada na época, e Jorge Mateus. mesclar ali. Fizemos uma pastinha com umas 70 músicas, cifra, tudo. E começamos a engolir lá, estudar o trem e fomos lá, fizemos o primeiro show, tipo, R$ 150, pagou. O som era 200 que a gente ia alugar. Nossa, ou seja, prejuízo já tava no Eu começo sabia do tocar show. violão, né? R$ 400 pra gente. E aí começamos nessa, numa lanchonete lá. Toda vez, toda semana o cara gostou, a gente ia lá, cantava, cantava. Dali fui pra outro lugar, pra outra lanchonete, pra outra lanchonete, pra outra lanchonete. Aí depois foi pra uns barzinhos mais top da cidade. Aí começou a ir pra Rio Preto, pra região ali, foi dando certo. E foi meio que assim o começo, entendeu? Qual que é a moda pra nós de boteca aí? Vou na hora. Ela tem um jeito lindo de me olhar nos olhos, me despertando um sonho, loucura de amor. Ela tem um jeito doce de tocar meu corpo, que me deixa louco, louco sonhador. Ela sabe me prender como ninguém. Tem seus mistérios, sabe se fazer como ninguém. O meu caso sério, uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Nossa, tá com a música dessa Demais. no boteco, eu bebo 2 vezes mais. Rapaz, falar pra você, viu, bicho? Agora Você tem uma sabe, dúvida. né? Saca, eu vou ter que voltar O depois. boteco de lá é igual o boteco daqui ou não? Mano, mais ou menos. Lá o. Você fala questão de música, assim, ou do Tudo. boteco? Ambiente. Não, Música. aqui é mais. Lá o boteco é mais. Como fala? Aqui a galera é muito mais play, entendeu? Você chega lá, você não sente a mesma vibe, assim, do que a galera sai pra resenha mesmo pra beber. Você Lá, chega. tipo assim, 1 hora da manhã já tá acabando. Aqui tá De semana. começando, Não, né? de semana você não acha lugar nenhum. Ou você faz na tua casa, uma coisinha, ou você não sai de casa. Sério? Só que. Eu tava até conversando esse dia com um amigo meu, tipo, a questão do repertório. Aqui realmente a galera vai, é bem mais a fundo, tipo, não tocar um modão, é um modão mesmo, tá Modão, ligado? não modo, né? Lá não, tipo, você cantar um. Tipo, Bruno e Marrone lá é um modão, mano, entendeu? É, igual a gente fez o Paulo Nato aqui, aí os meninos falaram assim, cara, a gente tava um dia aí num evento particular, uma menina chegou e falou assim, cara, toca um modão pra mim. Aí falou assim, tá, o que que você quer? Não, um modão mesmo, um Jorge Mateus. Caralho, irmão, não é possível, as meninas não é de Goiás, não, ué. É, mas tem uma galera que a perce... O modão é a música que tá tocando no momento, entendeu? Às vezes, Sim. tem gente que conhece assim. Mas pra galera que tá no meio, E modão aqui falar pra você, que em Goiânia você pedir um modão na boteca e tocar uma das antigas, o povo vai saber, vai bater na mesa, é. vai. Não, eu Uhul, já vi aqui é isso o aí, povo já vi isso grita aí. mesmo, Aqui o povo cachaça gosta, pra velho. ver. Não, mas eu falo, tipo, se vem pra fazer, pra tocar nos botecos em Goiânia, você tem que aprender tudo o repertório de novo, música nova, porque é totalmente. Cada lugar é assim, eu acho que cada lugar que você muda, cada região que você vai é um repertório diferente. Mas o tá doido, velho. Não tem como não.
E nesse projeto seu, depois que você tem 4 anos tocando só, que você parou com seu irmão continuou cantando? Ou... Sim, meu irmão, mano, a drag queen canta sertanejo. Caramba, Muito louco, velho. trabalho dela Lá em Rio Claro. em Rio Preto, lá. Rio Preto. Rio Preto. Na verdade, agora a carreira dela já tá bem em cima, já. Fica mais em São Paulo. Tá muito. Tá na Universal, tá tipo Caramba, assim, velho. tá bem demais, Bacana, velho. velho. Já é Ele foi pra diferente. Qual que é HBO. o nome? Red Alert. Ele até participou no meu projeto. E ganhou um programa da HBO em primeiro lugar lá. E tá muito Foda, velho. massa, velho, o Pra projeto. depois. O bom é isso, o sertanejo tá abrindo vertente pra todo lado, né, cara? E tá. Eu acho que há 10 anos atrás era inimaginável certas situações que Sim. hoje tá todo mundo aceitando, tá todo mundo. Na verdade, o sertanejo, como ele abraça tudo, ele de fato agora está abraçando tudo e todo mundo. Ele Sim. tava passando da hora de algum estilo musical, não sei, tipo um pop ou alguma coisa que seja muito focada assim, de Sim. plug, um estilo musical popular que abraçasse tudo, né? Então é um negócio O muito. sertanejo é uma música popular brasileira, né? Eu acho E que hoje em o dia. e foi isso por isso que eu trouxe pro meu projeto, entendeu? Pra galera realmente ver. E isso a galera tá abraçando demais, justamente porque a música é boa, canta bem pra caramba, tem, tipo, música é arte, mano. Então, galera, qualquer um Sim, pode velho. cantar, entendeu? Não tem, tipo, ah, Exatamente. não vou cantar. E tá muito, tô muito feliz com o resultado, a galera tá abraçando demais tudo, entendeu? No dia foi muito louco. A galera se realmente surpreende, entendeu? Tipo, ah, tal, aí chega, canta bem pra caramba. Fica assim, que é isso, né? E é isso, e tá dando super certo, né? A carreira lá dela tá fudida, É muito boa. bacana, foi igual a Glória Groove quando foi no Faustão. Eu não eu ficava parava pra olhar, falei, cara, que isso, velho? É Mano, um artista muito foda, né? Muito foda. completíssimo, velho. Completíssimo. E canta e dança e faz o Tudo. terror, velho. Putz, cara, tem Oi, muita é gente com difícil, velho, talento falar pra você. que às vezes tem medo de se expor, que tem. Só não, o mundo tá mudando, ainda bem, né? Tipo, Sim. essa chatice tá acabando. E tem que aparecer, velho. Se você tem talento, velho, vai embora. Público tem pra todo mundo, velho. Verdade. Eu sempre falo aqui, né? Minha concepção, não existe música ruim, existe gosto musical Exatamente. diferente, né? E com tudo, não é isso? A gente falou no Nordeste da vida, tem coisa que toca lá que pra gente, É absurdo a gente ia tocar falar aqui. que música ruim da porra, mas pra eles lá é excelente. Ou seja, Sim. não é que a música é ruim, é porque os gostos musicais de cada É, cada pessoa um tem são. gosto de uma coisa e assim, Sim, mano, são diferentes. você não vai agradar ninguém nunca. Todo mundo nunca, quer dizer, né? Então, assim, tem as zoeiras, né? Tipo, canetado da vida, o trem, que aí já é zoeira, aí já é um Sim, é outra. outro patamar, outra situação. Mas bacana o projeto, cara. Vou conhecer depois, Sim, dar uma pode olhada levar, isso lá. é muito louco Que mesmo. é sempre bom a gente saber de tudo que tá acontecendo pra poder falar com mais sabedoria Sim, das coisas, né? exatamente. Mas conhecimento nunca é demais, mano. Você só tem a agregar, né? Não tem Sim, como. cara, e e aí. aí, 4 anos atrás começou sua carreira, e como é que foi? Mano, eu era a segunda voz, né, na dupla. Aí o que mais, tipo assim, foi difícil foi essa mudança de segunda voz pra primeira. E, tipo, era mais timidão, era mais na minha, aí eu. Esse lance de falar no show, tipo, quando você tem a dupla, é muito Nem era a trancado, sua. entendeu? É. Você fala, tua dupla fala isso aqui, você já sabe que você tem que responder isso aqui, independente. Aí quando não tem a dupla, você tem que falar os dois. Se Aí você não você falar. fala ainda esperando o público responder. Aí não responde, fodeu. Exatamente. Você fala, ninguém fala nada, você vai falar o quê? Eu sei que tem que falar, você não tem música. Falou, e aí, parceiro, não sei o quê. Não, se eu virar, ela vai ser sozinho. Mas essa aí, quando separou a dupla, essa parte de adaptar minha voz, essa. Soltar a voz pra cantar foi meio difícil. Só que foi bem natural, porque como eu sempre quis música mesmo, sempre quis seguir carreira, separou a dupla, mudei de cidade, aí mudei pra Rio Preto, na né, era de Olímpia. E fui batendo assim nos barzinhos, posso cantar uma música aqui? Porque eu já sabia cantar, eu já sabia cantar. Eu só precisava que a galera, tipo, me contratasse, porque tá acreditando ali. Eu ia pedir a participação aqui, embalada e tal. Tipo, 3 meses, velho, que eu mudei pra lá. Cidade inteira, já me conhecendo, Massa, cantando em todos os lugares. E foi acontecendo tudo muito rápido. Aí gravei uma música, a galera, tipo assim, começou a gostar tanto de mim lá na minha região ali. Tava velho. aprendendo. Olímpia lá perto, É, Olímpia, do lado, tipo, uns 50, 60 lá quilômetros. pertinho. E aí começaram a cantar junto comigo a música sem, tipo, nada, sem um real investido, só de por olhar no Instagram e no YouTube e ver. Essa foi a primeira música sua. É. E composição sua também. Sim. Qual é o nome dela? Vai falando aí, a primeira. Aí Pode escrever. depois eu gravei Auge Emocional. Quando a galera já tava. Porque eu vi esse lance da galera cantando a música, eu falei, caramba, eu não sabia que tinha esse lado também, né? E, tipo, ainda mais que a música era minha, eu falei, que da hora. Preciso gravar outra pra pegar esse hype aí. E aí que eu gravei a Auge Emocional, que eu ganhei o clipe lá do amigo meu. Que foi aí que, tipo, a galera gostou mais ainda. E aí que eu conheci meu empresário, meu investidor, que deu tudo certo, que a gente bolou tudo e gravou o E ele de DVD. lá do Sudeste também. Hã? Empresário de lá É. também.
Ah, bacana, tá ligado? Qual é o nome dele? Não, qual é o nome dele, velho? Guilherme Moreira, bravo. Guilherme Moreira. Então puxa ela pra nós. Uai, na hora. Vou fazer a áudio emocional, que é a segunda aqui. Beleza. Não vim aqui pra terminar o nosso amor, nem pra fazer. Eu vim resolver, eu vim conversar com calma. É mais fácil dar tchau no auge emocional, mas quando a raiva passa, se arrepende. Por isso eu vim de coração aberto resolver a gente. Se depender de mim, vai ser difícil cê ficar solteira. Se a raiva já passou, cancela aí o fim. Quero viver a gente a vida inteira. Se depender de mim, vai ser difícil cê ficar solteira. Se a raiva já passou, quero viver a gente a vida inteira. Mais carinho. Primeira música, essa foi a segunda que você falou, é, né? É, primeira, o Thiago vai falando aí. Você começou a compor pensando, vou compor pra mim ou vou já compor pros outros, Thiago? Os outros. É, sempre. Na verdade, eu falei, vou precisar compor. Que o lance da composição foi tipo. Meu pai falou assim: nossa, vocês precisam gravar música, tipo, não regravar, você tem que gravar a música, uhum, de vocês. Porque ele fala, cantor tem que gravar, tem a música dele, meu pai falava. Ele falou, é verdade, né? Porque, uhum, eu não imaginava eu chegando em algum lugar cantando uma música já famosa de outro. Mas também é uma vertente que tá dando muito certo hoje em dia, né? E aí eu falei, eu vou começar a compor. Começar a compor sozinho ali e tal. E compor, tipo, mano, é uma coisa, é um exercício da mente mesmo. Não tem como, realmente, se a pessoa começou a compor hoje, é muito difícil ela ser melhor que a pessoa que tá compondo 4 anos, entendeu? Uhum. Não tem como, velho. Eu tô vendo isso o tempo todo. Porque realmente, a palavra que você já usou 1 milhão de vezes, você não vai usar mais. Então, uhum, você fica... assim, eu preciso buscar uma coisa diferente agora, entendeu? Aí chega um sentimento momento de mercado, você não vai fazer, você não vai fazer músicas, tipo, você não faz música ruim, porque você sabe que vai ter uma lógica, vai ter uma história, vai ter, uhum, vai estar com a referência que tá tocando agora, alguma coisa assim. Aí eu comecei a compor, tá, as músicas bem ruins no começo lá, e depois foi agregar, aí você vai agregando pessoas que você conhece que compõem também, aí você vai juntando pensamento e as coisas vão acontecendo. E aí, mas já vai falando aí. A música que foi a primeira é uma música muito massa, que a galera gosta muito. A gente pensa até em regravar. Essa áudio emocional que eu cantei, a gente regravou na abertura do DVD, velho. Foi muito louco. Cara. É, a gente comentou disso com uma galera aí, cara, que eu acho que tem certas músicas que às vezes não andou tanto quanto poderia andar. E, cara, não tem problema nenhum você regravar, você trazer de novo. Porque, sim, talvez a hora dela andar é agora. É, não tem muita base, né? Tipo, sim. É, e às vezes você usou ela no começo, sem dinheiro pra investir, sem ter como fazer um belo de um trabalho. Sim. E ela andou um pouquinho, mas às vezes local. É, ali mesmo. Aí às vezes o projeto tá crescendo e muita gente quer matar as músicas, né? Não, aquela música lá já foi. Cara, tem a música. É o que eu mais penso, velho. Tipo assim, ó. Quem tá vivendo ali no meio da tua região, da tua cidade, é uma percepção muito pequena comparado ao Brasil, uhum, comparado ao nacional, entendeu? Então, ainda mais que assim, com todo respeito, mas é uma região que não é tanto do sertanejo, né? Sim, igual, é. Igual, por exemplo, o estado de Goiás, que a música sertaneja vai andar. Jamais foi. E lá, por exemplo, lá eu vou lá, gravei uma música, já compus ela. Eu gravei em 2019, só que eu já fiz a música em 2015, entendeu? Uhum. Então, pensa, pra mim essa música já nem existe mais. Nossa, eu tava cansado, eu já. Aí, só que é uma proporção muito pequena. Aí você pensa, vou mostrar essa música, vou realmente investir, mostrar pra uma galera. Aí você vai ter uma ideia maior da, uhum, música que você realmente... Mas por isso que a gente tá... Eu não me apego muito nisso, não. Tipo, se eu fiz a música em 2012, eu acho que ela é boa pra gravar no momento, então eu vou gravar, entendeu? Não, mas tá certo, assim. A gente tem que... Cara, eu tenho certeza que tem muito artista... Vamos pegar um exemplo. Kleber Cauã, que tocou demais. Eu tenho certeza que Kleber Cauã não atinge o Brasil inteiro. Todos os estados do Brasil muito bem tocaram. E tocou demais. Inclusive, a Resenha tocou muito. Então tem muito artista grande que ainda assim não consegue... É, aí a gente tira de fora... Foda, né? Sim, e Zé Cristiano aí já é outra conversa, já é outro, sim, patamar. Mas os médios grandes tem muito negro que não consegue chegar em todo lugar. Imagina que é tá começando. Foda, né? É muito foda. Quando você começa a entender realmente a gestão da carreira que você precisa fazer, como você tem que cuidar, tudo tem que ser planejado, você começa a ter, tipo assim, realmente, mano, é muito difícil. Entendeu? A galera fala, ah, estourar ali é fácil.
Mano, não é fácil, entendeu? Não é algo. É, cara, vamos lá, Israel e Rodolfo. Quando eles estouraram agora no BBB. Cara, eles estão na luta tem 10 anos, velho. Ah, E se eles você têm falar assim, Israel e Rodolfo músicas. em Goiás, você fala assim, cara, nossa, maior dupla que tem no estado. Coisa absurda, gigante. E o Brasil não Cara, ninguém conhecia. sabia quem que era. Chegou lá no Big Brother, dos Sério? 20 Eu não participantes, sabia. dois sabiam quem que era. E dois, assim, que era o Kai, que era daqui, e Greg, é. a. O nome? A loira? Sara. A Sara Sara, que também. era de Brasília também, então, assim, região. Eu acho que acontece muito isso. A gente mesmo tava falando. Tem muita gente comentando daquela música Pino da Granada, do Murilo Huff, que ele Sim. lançou agora e tal, tá andando. Aí eu falei assim, cara, Juan, a gente foi num DVD do Kleber e Alex. Eles gravaram ela. Eu vi isso Ela é aí. do Kleber e Alex. E Eu vi ninguém isso aí. nunca falou. Aí caiu na voz do cara. Ela deu uma andada. Aí, pô, nossa, que música foda pra Mano, caralho. que nem a. Acho que tem uma música na época a Marília gravou e a música já tinha sido gravada, tipo, 5 vezes, mano. E nada. A mesma coisa do compositor, mano, essa música não vai, não vai. Aí do nada explodiu a música. Não lembro qual que era, acho que era. Não sei se era Vira Homem na época, não lembro. E, mas é isso, velho. Acho que a música tem um, como se fala, acho que tem a data dela ali, a hora dela aí, tá ligado? Eu acho que tem a pessoa certa também, né, É, cara? Então, tem endereço, não tem o que a como. gente falou ontem de interpretação, foi alguma música que a gente falou que caiu com fulano, só que a interpretação foi tão foda que. Não lembro quem que foi, mas tipo assim, foi a música que também tava rodando, aí o cara mandou uma pessoa, só que a interpretação que ele deu pra música ficou tão boa que aí deu certo, ou seja, não adianta a música. E tem o contrário também, tem Tem a música música vai cair. que cai de artista grande, o outro dá um carinho especial e cresce com a música, entendeu? Cara, você já viu o negócio? Muda um pouco o cenário, né? Vamos falar do internacional. O Justin Timberlake, velho, eu gosto pra caralho. É um tipo de som que eu Sim. escuto muito. Eles explicando sobre como que o Justin Timberlake ficou famoso. Todas as músicas do primeiro CD dele foram músicas que foram pro Michael Jackson e o Michael Jackson rejeitou. Ele pegou as Caramba. músicas, gravou do CD e explodiu. Caramba, que O dia que louco. eu escutei, eu falei, puta que pariu, velho. Mas também pro Michael, eu imagino que o processo devia ser Nossa uma senhora, coisa louca, realmente. mas aí você pensa o nível de música que não chegava pra ele. Porque ele rejeitou as que estourou outro cara. Falei, puta que pariu, velho. Ou seja, é porque é a pessoa certa pro projeto certo. Não É, adianta não que ele tem como. forçar a barra, É, não. eu acho até a própria hit do ano, que era do Romário Vinícius, né, que o Jorge regravou. Com o Jorge, Andou, é mesmo, né, não cara? andou. Com o Romário Vinícius, andou muito mais, Eu andou também muito achei. menor Eu também comparado achei. ao Jorge Matheus. É porque Porque às vezes. é o carinho que a pessoa tem com a música também, velho. Tipo, ah, entrou uma música, tipo, no projeto do Jorge, só que vai ser aquela música só pra completar o DVD ali, entendeu? Vai É, mesmo que lançar. às vezes ele tenha o carinho, que ame a música, mas não vai ser que vai ser trabalhado, porque já foi trabalhado por outro artista, por Sim, exemplo. mas agora quando você pega, tipo, o Romário, a música do Romário, os caras vão abraçar com força. Aí, tipo assim, Sim. realmente, a hit do ano, eu acho que andou muito mais com o Romário do que com o Jorge. Você tava falando com eles e falando depois do DVD, né? Que, cara, perguntei quantas músicas são suas, porque as composições deles são foda. Cara, são 12, se me engano, 3 músicas não eram deles. Esse cara ia falar pra você, porque todas eram nossas. Tá, essas três que entrou, derrubar as nossas, né? Ele teve que achar essas três boas demais da Mas conta, funciona velho. Mas assim boa mesmo. demais Funciona da desse jeito conta. aí. Eu concluí já com os caras. Com o Vinícius mais, né? Com o Iago. Acho que ele até entrou no, na música que a minha irmã participou. Ele é compositor comigo, o Iago. Ah, bacana, cara. É, esse negócio de composição é massa, né, velho? E a gente fala muito aqui, cara, o artista que compõe, a chance dele dar certo é muito maior. Tem Acho que é como, até cara. por feeling de repertório, né? Isso que eu ia falar, é muito mais fácil pra você que é compositor escolher uma música, Nossa. às vezes até você consegue pegar a música e mexer nela, adaptar ela Muito de mais alguma fácil. forma, do que um cara que só vai chegar, receber a música, ler ali, Porque cantar é a e mesma coisa de acabou. compor. Você vai compor a música, aí você pensa, isso aqui já tá usando, já usou pra caramba, isso aqui já passou. Aí você vai escutar a música que vem, precisa ver com o mesmo olhar, entendeu? Você fala, nossa, aqui não dá mais não. E eu acho que de empoderamento também, cara. Tipo, cara, galera, essa música aqui, ela é minha. Essa música é É da hora composição, por mais que às vezes você fale que a música é sua, vocês no grupo de pessoas, isso mesmo. porque tem Sim. muito isso, essa composição aqui é minha, mas. Nossa, falar nisso, só um lá dentro. Cara, aconteceu uma coisa muito engraçada. A gente saiu pra jantar, eu e o Renato, Sim. campeiro. Aí a gente tava lá na sorveteria, aí começou a tocar Oi Deus. Aí ele chegou na mulher e falou assim: ah, você gosta dessa música? A mulher que tava cantando assim, mó tesão e tal. Aí falou assim: ah, essa música é minha, eu que escrevi. Cara, mas Sério, deu velho. uma vontade de eu ser compositor nessa hora, cara, que você não tá entendendo, Eu tinha que falar pro dono do restaurante, falar, velho, tá vendo essa música? Não, vou pagar, vou pagar por conta não. da casa. Mas Nossa, é, mas a Oi Deus é a bom demais. parte compositor, como eu falei, no caso dele já é mais diferente, porque ele é só compositor, né? Ele não canta. Aí não tem tanto, a galera não saca tanto como que quem Sim. que é, né?
É, tipo, o Pé Pato aqui, o Júnior Pé Pato, falou assim, cara, tipo, não vou ser hipócrita, ganho um dinheiro bom, escrevo as músicas foda, vou nos eventos tudo, e cara, eu posso ir em qualquer lugar que ninguém sabe quem que eu sou. Todo mundo sabe todas as minhas músicas, mas quem que eu sou, ninguém Mas é sabe. realmente o lance da composição é um lance muito mais pro nicho da galera da música, que pesquisa mais, que entende. Galera da música conhece todo mundo, os caras, tipo, conhecido, famoso pra galera da, que, no meio ali, No né? meio, né? Mas eu A galera. acho que eu torço porque isso já tem mudado, né? O pessoal já tem aparecido mais, o compositor já tem começado a Mas eu ser acho mais também, eu acho que reconhecido, tem que aparecer mas mais eu acho também. que tem que aparecer mais ainda. Eu acho que, por exemplo, o Grammy quem ganha é o produtor musical e o artista que está interpretando a música. Sim. Eu acho É, que tinha que começar a o Renato, por abrir. exemplo, falou assim, cara, sabia que eu já fui indicado 4 vezes, ganhei uma? É, mas ele mesmo ganhou lá. Quem É, ganhou foi a... Então, assim, eu acho exatamente. errado. Sim, tinha que ter Então, mesmo, tinha que ter. algumas coisas têm que Também mudar, acho. porque o produtor, eu concordo, véio. O produtor foi o cara que produziu a música, o Arranjou cara ali. foi o cara que cantou, mas quem compôs? Por que que não tá ganhando a porra do prêmio também? Também Por acho, que que não? Então, tinha que tem mudar, que... com certeza, Algumas mano. coisas têm que ser mais valorizadas um pouco aí. O que o Guilherme fez agora, tipo, ah, começou a. Alguém me chama pra beber e fala Renato Campeiro no começo, é muito da hora, tá ligado? Sim. Por quê? É do Renato e do Felipe. É dele e do Arnaldo. É só dos dois. Acho que a do Arnal, a mal feita dele sozinho, Do Arnaldo é do, a malfeita dele né? sozinho. E a Oi Deus também é dele. Só que é dele, do Renato, do Normani. E tem mais um, eu acho. É da hora dar esse, porque, tipo, a galera ali que não entende, não vai aprender falando dessa pessoa do É, quem nada. é Aí vai esse? lá e fala, ah, entendi, entendeu? Compositor. Mas é bom demais, eu acho também que tem que ser mais valorizado mesmo, porque é um. Mano, é, sei lá, mano, ponto 60, 70% do poder da música ali, ó, Da entra, velho. composição, E velho. outra melodia, quem você entrega só um texto, você Uhum. entrega Você a entrega a melodia, guia, você você entrega entrega tudo tudo. ali, bem mastigado, né, cara? O produtor musical não gosta muito, né? Já É. conversei com É bom, produtores. por exemplo, o Felipe, né? O Arnaldo agora produz, compõe, Não, faz tudo aí. é que na verdade, tipo, o produtor não gosta que você manda, tipo, arranjado, entendeu? Agora, tipo, melodia ali, da hora, eles vão gostar. Tem uns que nem gostam de escutar, né? Tipo, quando você manda a guia toda produzidona, com batera, solo, os caras nem gostam pra não sujar a mente, né? É, Mas. porque querendo ou não vai influenciar, cara, né? Querendo ou não, se o produtor pega uma parte do solinho que outra pessoa fez, aí já dá um Já virou problema problema, já. aí, nossa senhora, Mas é uma pessoa. tem uns que faz que você é tão assim, ó, você viveu tanto a música na hora que você tá compondo pro solo, tem que ser assim, que às vezes até o produtor fala assim, mano, realmente vai ter que ser isso aqui, entendeu? É, hoje em dia é fácil a distribuição de royalties, né? Você consegue entrar na plataforma e colocar que fulano fez tal parte, que fulano tem tantos por cento. Sim, a gente. E foi um lance que eu aprendi isso aí, porque eu acho que tem muita gente também que joga tudo pra editora, pra gravadora e não sabe de nada o que acontece. Realmente é isso que você falou. Quando você tem acesso a tudo, você sabe cada porcentagem que você pode escolher lá. Você, ah, não é só aparecer meu nome lá, você pode estar aparecendo teu nome na composição, mas você pode estar recebendo 1%. Você pode ser não ser o responsável por aquilo de fato. E aí a gente buscou aprender isso para realmente estar por dentro de todo o lançamento, de estar sabendo de. E. Até mesmo pra ninguém também passar a perna no você não ficar de Justamente por bobo ali causa no disso. rolê. A galera que a gente tá pegando por último, que são artistas mais novos, até que enfim, eles estão começando a pensar no operacional. Sim. Porque eu trabalho com música há um bom tempo. E de 5 anos para trás, a galera que os artistas queriam entrar na música, os meninos, né, queriam entrar no projeto. Não, o escritório resolve. Não, esse aqui tem um financeiro. Não, esse aqui, cara, só vi latada, velho. Porque na hora que pagar as contas, não tinha É ideia igual, do vai fazer o que era. DVD. Não, joga na planilha. Vai É, pra joga na planilha. planilha. Depois vem lá no final do mês lá o milhão que tá devendo lá e não sabe por quê, mas por quê? Porque você comprou aqui, tá aqui a Range Rover, tá aqui a gasolina, tá aqui não sei lá o quê. Então o artista, o cantor, tanto que hoje quem tá fazendo diferença no mercado, não é muito do nosso nicho, mas a Anitta é uma empresária do caralho, velho. Mano, é tipo. O Gustavo Lima é um cara empreendedor. Essa galera é a galera que tá fazendo as Por coisas isso, porque são quando hoje em dia, empreendedores. quando as pessoas perguntam pra mim, ah, qual que é a sua referência? A minha referência não é nem tanto, tipo, estilo de cantor, é de pessoas que tratam uma carreira diferente, entendeu? Exatamente o que você falou, Anitta, Gustavo. Mano, realmente é o mais difícil, velho. Você ter esse olhar, tipo, de empreendedorismo, você saber de tudo, você tá por dentro, você querer saber de tudo, é muito foda, mano, quem faz isso. Eu acho assim, aprender deve ser complicado, né? Você é um cantor treinado mentalmente para cantar, Sim. aprender tudo deve ser complicado, Mas tem leva que tempo. entender um pouquinho, né? Mas depois que você aprende, você domina tudo, ninguém te passa a perna. O cara não chega e Pô, fala, você ah, o tem. show que tá. Não, tá não, mas que tá errado, porque eu sei que a placa, cara, abre a E planilha aí. outra, a pessoa começa a entender, tipo, o valor. Você sabe que aquilo lá pode, não vai dar só isso, entendeu? E chega, cai na tua conta direto, mano. Você cadastra lá, você. Ah,
um produtor fonográfico? Na verdade, tem que ser o cara que, tipo, investe em você, o certo. Porque você tem 41% e nada mexe, mano. Nada mexe nesses 41%. Não tem como você falar, vou dar só 30% pro produtor fonográfico. Não, você tem que ir lá, colocou o produtor automaticamente 40%. O resto que sobra, você pode colocar 1 milhão de pessoas participando da música, do produtor fonográfico, porque é o cara que tá investindo ali no projeto. E aí você tem, tipo assim, gente que nem imagina isso, entendeu? Aí o cara vai lá e volta uma grana, mano. Você tá investindo, sei lá, 100 mil lá, vai pro Spotify, 100 mil lá, tá indo, volta muito dinheiro, entendeu? E às vezes o pessoal, ah, vou ficar perdendo dinheiro, vou ficar perdendo. Você vai até no, no, na questão, tipo, da relação com o empresário, do quanto que você tá gastando no seu projeto. Você já vai, tipo, quitando ali uma parte que você podia, que talvez o cara nem sabia, entendeu? Nem sabia que voltava. É complicado, é só um negócio de produtor. E é outra coisa que eu sempre bati, gente, o saco de alguns já. Os produtores também tinham que estar mais ligados e com mais vontade em querer ajudar os artistas. Eu vejo muito produtor que, tipo, não, encavam gravar a música de tudo e grava a música do cara do jeito que dá e pega o dinheiro e beleza, com esse material próximo. Véi, é muito mais fácil você concentrar em poucos artistas e ajudar os caras a fazer sucesso, porque você está junto no projeto, do que eu vejo muito, o cara vai lá, grava com um produtor, ah, o cara não me deu atenção, depois vai gravar com outro que ela ficou pra trás. Ou seja, eu Eu vejo que o vejo muito isso. produtor, pra mim, meu ponto de vista, que eu mexo com marketing, o produtor tem que ser a primeira pessoa que tem que ajudar o artista. Porque se o artista vira, o produtor tá junto e ganha muito, E véio. E o tem gente que primeiro não pensa contato mesmo. do artista é com o produtor, que eu quero fazer uma música, vou atrás de quem? Do produtor Produtor, musical. É o na hora. cara que tem que estar mais preparado no mercado pra falar, vê, essa música tá aqui, mas você tem que fazer isso, tem que ter o marketing, tem que ter sei lá o quê. Ele não, ele pega o próximo, vai pra E às frente e. vezes ele só pensa mais, tipo, no dinheiro ali da produção do que pensar assim, ó, se eu fizer com carinho, se o cara vai também, Se eu o cara vou dá, você na anda mesma junto. proporção, É, a mano. gente mesmo falou do Felipe Arnar, cara. O Felipe Arnar com os meninos do Guilherme, foi o que fez ele andar, cara. Desde o Guilherme, acho que o Guilherme foi o primeiro DVD que ele fez na época do Lupelo ainda, né? Ele fez o Lupelo, acho que dois ou três, fez agora. Cara, desde o DVD do o Guilherme, foi em setembro, eu que eu lembro. O Felipe fez o Olha o Natan, aí ele fez o Guilherme lá em setembro. Ele fez o Henrique agora. Ele fez o Guilherme Benuto também. Então, cara, foi uma dupla que ele resolveu assim, não, vou pegar, vou abraçar e vou fazer andar. Andou, fez a carreira. Acho que hoje, dificilmente você tem alguém ali no mercado que fala assim, não, vou pegar esse cara, eu vou junto. A gente Porque é o falou a seguinte, eu linha, vou velho. trabalhar junto com o cara pra nós dois andar, cara. Tem muita gente que acostuma lá no mediano, lá na composição mediana, na escrita mediana, e fica lá, velho. Tipo, não, Sim. 3, 4 mil por mim aqui, nossa, tá bom demais, paga no meu aluguel, a prestação do meu carrinho aqui. E, É, velho, não é a comodismo vida, não não é é pra isso, mim, né, não, mano. bicho? Aí depois vem 10, te engole, você tá fora do mercado. A gente já viu muita gente, a gente já viu muita gente famosa sair do mercado porque também acomodou e Sim. veio gente nova e tomou lugar. Então eu acho que a música, a gente tem que falar bastante disso, eu acho que tá faltando profissionalizar vários pontos ainda. No meu ponto de vista, dando muita Sim, coisa agora, tipo, não. tratar mais com carinho, realmente, né? Com carinho, cara. Eu vejo, tipo assim, Goiânia, o pessoal agora só lê, né? Que Goiânia é a capital da música sertaneja. Cara, isso vai dar briga um dia, mas pra mim não é, velho. Cara, tem um museu do sertanejo aqui em Goiânia? Tem um lugar que você vai pra aprender alguma coisa relacionada? Tem algum centro, tem algum estudo, tem algum lugar que você vai que a galera tá pra falar? Não tem, velho. Tem bar, tem boate, tá produto, tá a galera aqui. É, Mas dá não é pra um ver assim mesmo. centro, não é um. Culturalmente falando. Então, é coisa que eu acho que tem que. Muita coisa tem que melhorar ainda. Aí a gente viajou, viajou, viajou igual sempre, né? Vamos É, voltar nossas agora. conversas sempre elas vai, Mas é bom elas vão indo, demais. elas pegam o Goiás, passam em Então, Minas. ó, aí você gravou o DVD logo depois. Sim, gravei DVD. E foi uma parada muito da hora que foi, tipo, eu fui mostrando, do mesmo jeito que eu mostrava as músicas, a primeira, a segunda música lá, a galera começou a gostar. Eu comecei a fazer isso nos shows que eu ia. E era uma época, tipo, de lá, tipo, tem uns eventos, tipo, chacrinha. Aluga uma chácara, a galera vai lá, leva o que bebe. E eu comecei a cantar muito nisso aí, a galera começou a me conhecer nesses shows que eu fazia. E foi tipo numa dessas que eu conheci depois o Guilherme que tá aqui. E daí a gente foi gravar o projeto, de tanto eu cantar as músicas que eu ia gravar, a galera já sabia tudo, entendeu? Foi como se fosse lançar uma guia e o povo Foi. foi aprendendo. Não, nem precisou, não precisou mandar em grupo nada, mano. Tipo, a gente fez o DVD, tipo, acho que umas 400 pessoas, não sei, é mais ou menos essa faixa. Todo mundo cantando todas as Massa. músicas. O Vitor não foi participar lá comigo. Ele ficou assim, caramba, mas você soltou as músicas há quanto tempo? Eu falei, não, mano, nem soltei, eu só fui cantando de boca em boca ali. Olha os brothers, galera aí. Oh, que massa, e quantas músicas que foi? Eu gravei oito,
Minha e duas regravações. Participação só do Vitor Luan. E da Red, que terminou. Ah, bacana. E as regravações eu não lancei ainda, porque tá tendo Mas o resto já dificuldade. tá tudo disponível já. Já, lançamos o DVD inteiro já. Essa é mais uma dificuldade, né? Quando você vai. Nossa, Nem só regravação, se eu né, cara? soubesse, mano, não teria gravado, não. Não vou regravar mais, não, mano. É, o próprio os meninos do Esparta e do Guilherme falaram aqui, cara, que teve um pelo que ele só falou assim, cara, foda-se, eu não sou pra essas músicas, tá dando trabalho demais. Não, mas tá Isso. quase nessa aí, mas eu tava Cara, pensando. Que aí tem uns lances strike, se dá um strike no canal esse aí, dia eu já. passei com um artista, a gente lançou uma música, Mil Corações, do Jean Giovanni. Só que a composição dela é Fulano, Beltrano, Fulano, sobrenome, Beltrano, sobrenome e Alex. Só tá Alex o nome do cara, velho. Em qualquer lugar que você busca, só tem Alex. Só que hoje você subiu a música, não aceita mais você subir sem o sobrenome. Sim. Cara, a gente revirou, velho. Revirou, meu pra Deus, o mundo ninguém sabia quem que era Alex, qual que era o nome do Alex, tinha que perder a música. Porque não Não podia cai. subir sem o sobrenome, ninguém sabia, ninguém descobriu o nome do cara. É um trem que tem que tomar cuidado e tem que entender. Eu falei pra eles, cara, a próxima vez que for gravar, é bom fazer a lista das músicas, pesquisar antes. Não adianta Sim, nada sim. gravar e depois não conseguir resolver o problema. Quem que é esse Então, Alex? Desde o escritório do Giovanni Sabino. Você falou, então pronto, velho. a gente Então. pegou. Foi tudo muito rápido, né? Porque esse lance de gravar DVD, sair de uma parada e ir pra outra. E a galera associar em que eu cantava totalmente sentado em todo lugar, e do nada em pé, por estrutura. Foi tipo coisa de 3 meses que tava gravando, entendeu? O bom é que a parte mais difícil, mano, acho que é selecionar repertório, é muito difícil, mano. Imagina. Mas foi bom porque eu já vinha de uma época tipo, de anos compondo e separando música, galera gravando música minha. Então eu já separava, eu já sabia ali, ah, essa aqui é boa e foi mais fácil. Agora pro segundo, que vai vir agora o DVD, cê é louco, é muito difícil Toca um do projeto novo pra nós aí. aí. Na hora. O bom do canhoto com violão é que, cara, eu peço violão. Ô, velho, vai dar não. Isso que é verdade. Mas sempre tem uns curiosos. Mas deixa eu ver como Deixa eu funciona. tentar. Aí, caramba, é verdade. Ah, desisto, estamos aqui. Isso aqui é que eu gravei com o Vitor lá. Pra não ter B.O., é melhor a gente entrar num acordo. Não ligar, nem chamar na sexta partida às 18. De semana minha cama tá sempre de portas abertas pra te receber. Combinado, não sai caro desse jeito. Ninguém vai sofrer se quiser recair, bebê. Me liga em horário comercial. Que final de semana eu fico sem sinal. Que final de semana eu fico sem sinal. Se quiser recair, bebê. Me liga em horário comercial. Que final de semana eu fico sem sinal. Que final de semana eu fico sem sinal. Essa é entre Vitor e Luan. É, estamos trabalhando ela agora. Tô vendo forte aí, graças a Deus. E essa daí também é a composição sua? É. É, bom que composição em casa já foi tudo em casa. Já não tem divisão, já não tem nada. E aí você falou que tá com um projeto novo, já vai gravar o próximo DVD. Sim, a gente vai fazer um projeto. Aqui no. É tipo a gente vai fazer quatro festas, por exemplo. De festa com o nosso nome lá na cidade, na região nossa, lá que a gente tá trabalhando. E vai gravar umas duas músicas por festa dessa, entendeu? E lá vai ser tipo, lá na chacrinha. Porque a galera, eu comecei na chacrinha. E chegou, e teve uma época que a galera começou, tipo, meio que. Ah, o Gá é cantor só de chacrinha. O Gá é chacrinha, ah, o Gá vai morrer na chacrinha, entendeu? E aí a gente vai trazer essa referência disso, Massa. entendeu? Vai fazer um projeto massa grande, vai fazer uma festa Gá na chacrinha, porque quando a galera chega lá vai ser na chacrinha, mas vai ser uma puta estrutura, com Bacana. participação da hora, e vamos gravar quatro, vamos fazer quatro festas, gravar essas músicas, justamente pra gente também ter um tempo maior pra pensar num projeto, no DVD, com um gente maior, entendeu? Porque o primeiro foi muito bom, a gente tá muito feliz com o resultado, só foi muito, tipo assim, na euforia, assim, tem que gravar, vamos gravar, vamos gravar, foi não sabendo de nada, foi aprendendo tudo na hora, mas. Ficou muito bom, a gente tá feliz demais com o resultado. Só que o segundo, a gente pensou, ah, vamos gravar já outro agora. Só que é um investimento muito caro, que aí você pega e, tipo assim, você já. É aquilo que a gente falou,
gravamos um DVD, tem um monte de música da hora. Não é porque você gravou e lançou que acabou o projeto, entendeu? Aí que começa. Aí, já colocando uma grana aqui, não, mano, vamos investir mais no trabalho, tá bom. E quando a gente investe nisso, a gente grava outro, essa festa aqui, tipo, a festa paga o projeto, entendeu? Bacana. Então é uma coisa que você É já bem não. pensado o É, negócio. a festa paga o projeto, é uma coisa que você não precisa já ficar ali criando dívida, dívida, dívida. Aí pronto, fez as festas, tá mantendo ali no Spotify, nos apps de áudio, no YouTube. Porque isso aí, velho, você não tem uma rotina, você não tem uma. A galera, tipo assim, te afunda, não entrega mais nada, cai engajamento de dados, de tudo. E aí foi isso que a gente pensou, vamos fazer isso aí, lançar essas festas, gravar, pra no final do ano a gente vir num projeto mais estruturado, com participações mais legais, entendeu? Mas a ideia é muito boa, cara. Como se fosse um EP. É. E aí deixa pra gravar o DVD de uma forma maior, né, cara? Até porque, igual você falou, o negócio de você gravar um DVD é muita grana. A gente mesmo foi nesses DVD dessa semana e deu uns 5 DVD, cara. Teve um DVD que foi até dos meninos que estavam aqui do Leandro Romário. Falei, Rapaz, Leandro caralho, Romário que gastou uma grana estrutura, lá, mano. viu? Olha, Cara, muito. E tipo, violento. e depois que grava é o dinheiro que vai demais. Do mesmo jeito. Porque não adianta nada, eu vou gastar 500 mil pra gravar um DVD e depois eu vou colocar. Não vai Sem botar gastar na rádio, 500, não vai mano, você tem colocar que ter tipo no. Eu penso assim, um milhão e meio pra divulgar. Sim. Até os estourados investem muito depois, os pequenos, se não fizer o mesmo, Não, vai se dar você rádio de qualquer pensar, forma. cara, o Gustavo, por exemplo, né, que a gente recebeu a Nara que cuida do rádio do Gustavo. Cara, o Gustavo trabalha a música dele nas rádios e é toda música. Não Toda tem música. uma música do Gustavo. Não tem um mês do ano que o Gustavo não tá trabalhando música em rádio. Sim, velho, Se esse é o cara, se o Gustavo faz isso, imagina, cara. mano, não tem como. É realmente. A galera fala e tal, mas dinheiro hoje em dia você não tem, mano. É muito difícil. É aquilo, só o dinheiro não vai fazer o cara virar. Não, mas. Mas sem o dinheiro, cara, É, demais. também. Às vezes acontece de virar, cara, Não, de mas assim, tipo assim. bater uma música no top 1 do Spotify, mas, cara, pra cair dali também, entrar no Mas esquecimento, é exatamente. daqui pra ali. Você pode chegar ali, a galera conhece também, mas pra você continuar. Você não vai. Toda vez É, você ter sorte de acertar a música, a você gente falou ganha. É muito aqui, difícil. né? Um caso que a gente lembra muito é João Lucas e Marcel, cara, que bateu lá no alto e, cara, hoje você vai falar, quem que é João Lucas? Não Sim. tem nem ideia, cara. É que hoje em dia, tipo, a carreira, eu acho que gestão, tudo tá uma coisa muito mais complexa do que. Muito mais profissional. É, do que você gravar uma música e lançar. Não é só isso, entendeu? É, na verdade, gravar e lançar é o mais fácil que tem. Então, por isso que eu acho que tudo. Quando você tá preparado já. Eu acho que quando um artista vem crescendo, se preparando para aquilo, e pá, tipo, ele já tá mais acostumado, já tá mais pé no chão, entendeu? Eu acho que para um artista que lança a primeira música já explodiu, deve ser muito mais correria, muito mais difícil de associar e de saber o que que vai fazer, Acho que a entendeu? equipe inteira deve ficar louca da Deve ficar cabeça, muito porque, louco, mano. putz, não tava preparado pra telefone tocando e querendo, É, você não sabe. A primeira música, o cara não tem nem a referência que ele grava, qual que é o estilo dele. Aí acho que deve ser muito difícil, Ah, alguém liga pra ele, quer contratar um show, fala, como é que eu vendo um show? mano. Ah, show! Nunca Tá na fiz, hora né? de vender? Então, o show a gente não faz, não, a gente só lança. Só lançou. Tá louco, cara. Mas é isso, bicho. Eu acho que bacana. Seu projeto é bom a gente conhecendo projetos novos, ainda mais de pessoas que estão na luta com coisa diferente, com coisa própria, Sim. trabalhando um projeto próprio. É bacana o seu projeto. Vou escutar depois com mais calma as outras músicas que você falou. Sim, Já pô. tem duas pra sair, você falou, né? Que É, são as depois regravações, né? talvez não saia não, né? Vai estar desistindo. Vai Vai ficar aí na curiosidade da ficar. Nossa, galera. todo dia, né? Falou, e aí? Eu já falei com 300 editoras do Brasil pra liberar isso aí. Ah, Ah, é mas é difícil. complicado. A gente também com o YouTube, igual no início nosso, cara, a gente fazia muito mais cantado. Cara, Sim. tem episódio nosso, tipo o Ed Brito Samuel, cara, que a gente ganhou, tipo, 200 dólares no vídeo. Aí, debitando a parte que dividiu com o editor, esse aí no final sobrou 5 centavos. Nossa, Assim, perdeu direito a caralho! nada. Meu Deus! É complicado isso aí. Nossa, Obrigado, viu, YouTube? mas é isso aí, cara. Espero que você tenha gostado do nosso demais. Você é bate-papo. louco, demais, demais. Boa sorte, a gente vai sair, a gente vai divulgar e falar pra todo mundo. Quando vier fazer um evento aqui em Goiânia, um show, uma Na chacrinha hora, aqui, na você hora. chama Ô, nós, avisa. bora lá no projeto com a gente, velho. Lá na nossa região. Vocês Uai, estão vamos, quando convidadíssimos, for mano. gravar, avisa. Na Vai hora. ser por agora, esse ano, como tá o projeto? Acho que agosto já saiu a primeira festa aí. Ah, bacana, se Vamos. a gente tiver de Ele boa. também já vai encontrar lá em Brasília, dia É, 20. João Paulo também. Passando a encontrar muita gente, né? Nossa senhora. Passando, nós estamos mandando demais, velho. Tá doido. Tem que fazer um seguro Já fica lá, de tá rodagem. cansado já. Mas Nossa. tem que ser visto. Fala de cansar. Cara, o Cara, negócio é o network, né, cara? isso É o é mais uma importante. coisa muito importante. Às vezes eu paro e penso, pô, cara, a gente vai tanto evento, tanta coisa, e é tão cansativo. Às vezes a gente não quer ir porque não tá cansado, porque
mas É muito importante. acontece os contatos na noite, véio, nos lugares Nossa, aí. a maioria das vezes que aconteceu coisa na minha vida importante que agregou foi porque eu saí, eu tava no lugar na hora certa, Sim, estava lá. é, lugar certo, hora Então certa. é complicado, mas tem que estar. Tem Tem que que estar, não fazer. adianta. É muito importante, Isso funciona. aí é. Cantar é importante, cada um fazer sua profissão é importante, mas conhecer as pessoas é muito mais, Foi uma das coisas que mais me ajudou, velho, sem zoeira. Porque eu sempre fui muito de querer estar nos lugares, justamente por isso. E é muito difícil, tipo, as pessoas entenderem, às vezes. Quem não velho. tá, tipo, quem é outro segmento. Claro, acho que todo segmento, networking é importantíssimo, né? Aí, Só que. é o que a gente fala, né? Pô, fala que é um sonho e tal. Falei, irmão, pega igual essa semana que a gente bateu 5 DVD em 24 É, horas. mano, chega uma hora que você não tá, Você mano. fala assim, cara. Não, pro DVD do John, eu falei, cara, eu vou lá, vou falar com o John, vou ficar uma horinha, irmão. Já preciso vazar, Dá não, filho. cara. Nossa, foi também lá, você é louco. É cansativo. Mas Mas tem tem que que estar, tá. tem que fazer. Se você não é visto, vai, você não é lembrado. E tem muita gente que às vezes não tem tanto talento quanto outras pessoas que estão andando muito mais porque tem a cara de pau mesmo e vai nos Tem que, lugares e tem que, pede mano. conversa e quer oportunidade. Esses caras viram muito mais fácil do que quem tem muito talento e fica calado lá esperando, sei lá, acontecer um milagre da vida, um escritório enorme. É Mano, difícil. tipo, um dia, ó, pra você ter noção, um dia eu tava lá em Rio Preto, ia ter show da Yasmin Santos numa balada lá. Aí uns amigos falaram assim, ó, vamos lá, tá, vamos, tá. Eu falei, nossa, tá mortaço, vamos. Aí, tipo, fui no Bartô, conheci a Yasmin, depois fui pra São Paulo, ficamos compondo, entrou já dela com o Thierry, última Que posição. massa. Aí depois de São Paulo, tipo, eu fui pro Rio com ela, na festa do Neymar. Aí Nossa, fala, você velho. tá vendo? Eu só porque eu fui no Bartô aquele dia, tipo, Se eu não não trabalho tivesse nada. ido, eu. É. Fiquei, tipo assim, passei Natal, Réveillon, fiquei 20 dias lá, mano, na casa do Neymar, mano. Aí falou, mano, só Caralho, fui no mano. Bartô, fui na baladinha que eu não queria ir, onde eu tô, entendeu? É. Cantando, mano, Gustavo Lima, com todo mundo. E aí, velho, eu falei assim, meu Deus, mano, realmente você tem que estar nos lugares. As coisas acontecem. Cai só. Como se diz, tá na chuva, negão, tem que se Tem molhar, que se velho. molhar. Não tem como, velho. Tem que colocar a cara a tapa, tem que ir pra cima, senão. A gente fala, muito artista que cansou de ver que quero cantar, senta a bunda, velho. Fala, não, vai dar certo, velho. Não, a música é boa, nosso Deus vai ajudar. Cara, levanta não, velho. Levanta e vai Você atrás não, pra vê, você ver. É então. um negócio atrapalhado. Mas é isso aí, né, Vitão? Tem mais um, né, meu irmão? Mais um pra nossa conta. Foi bom Mais demais. um. Foi top. Agradecer também ao pessoal da Marcia Estivo, a Vitória, principalmente, que é quem tava conversando comigo e nos ajudou no John. E a marcar a entrevista de hoje. Tamo junto. Abraço pessoal da Petra também, parceiraço. Nossa, que aquela geladeira linda ali. Tá bom Sempre demais. cheia, sempre gelada, né? Vamos tomar uma aqui agora. Se estiverem em casa, e se gostou, comenta, compartilha. Toda semana tem entrevista. Já tem próxima marcada já? Não, né? Vamos dar uma Cara, eu tava respirada. querendo chamar o Bagual. Chamar o Baguá, né, velho? É, o Porque assim, Baguá. ele é o tocando sanfone em todos os DVDs Ah, desse Brasil. Cara do céu. tá estouradíssimo, Eu acho que ele né, velho? tá mais estourado que os Falar pra cantores, tu, cara. ele parece todos. Você deixa lá o YouTube passando ali, isso aí tá É em só todos. ele, moço. Ele, o Djedjé também. O Djedjé é o percussionista do Todos, Zé é. Neto Cristiano. Ele tá em tudo também que você imaginar. Galera foda. Mas espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham gostado. Espero Rapaz, que eu sei a gente demais. possa te contribuir de alguma forma, de alguma situação Muito, aí. muito. Precisar da gente é só avisar. Vou deixar o link Igualmente. dele aqui na descrição do YouTube e do Instagram dele, pra você ver os vídeos dele também. Então, até semana que vem, gente. Até mais. Valeu, Falou, brother. Até obrigado, mais. coração. Valeu, galera. Tamo junto.